Olá, amigos e amigas da TV Trans São Paulo. Eu sou a doutora Ada Ribeiro e estou aqui com vocês novamente para o programa Saúde e Beleza com a doutora Ada. Eu hoje quero falar para vocês sobre o nosso problema chato de quem gosta de jogar bola. Eu, como sou amante do futebol, tenho esse problema de vez em quando e alguns amigos me perguntam o que fazer. É o esporão de calcâneo e a fascite plantar. É uma dorzinha chata no pé. Quer saber? Sua mãe tem, você tem, ou seu marido tem? Quer entender o que é? O que que acontece? Por que que acontece? Eu vou falar no quadro A Doutora Responde. E melhor, eu vou mostrar como você pode se cuidar em casa no quadro Mexa-se Comigo. Fica aí sentadinho, vamos começar o nosso programa, tá? Então vamos começar o nosso programa falando sobre fascite plantar e esporão de calcâneo. É, todo mundo acha, olha, esporão de calcâneo é aquele negócio igual uma esporinha de galo. Pior que é, parece mesmo uma esporinha de galo. É uma pontinha que lembra muito também o espinho da flor, daquelas roseiras, tem aquela rosa com aquele espinhozinho, dá no calcanhar da gente, é uma droga. Para nós profissionais, a gente conhece como osteófitos marginais. Então, se você bater um raio-x em qualquer parte do corpo e aparecer escrito osteófitos marginais, é uma pontinha de osso. Quando essa pontinha de osso é na coluna, se chama bico de papagaio. Quando é na patela ou em outra parte do corpo, eles chamam só de osteófitos marginais ou de... Ah, tem bico de papagaio no joelho. Então, a pessoa tenta explicar o que é. Mas quando é no pé, no calcanhar, a gente chama de esporão de calcâneo, porque parece mesmo a espora de galo. Esse esporão de calcâneo não é nada mais, nada menos do que um depósito de cálcio que vai para o calcanhar num momento onde você... Por exemplo, foi correr muito, usou um sapato inadequado ou tomou muito cálcio para alguma coisa e o seu organismo mandou aquele cálcio demais para aquele lugar. Ele achou que ia quebrar porque você fez muita pressão ou você aumentou muito peso ou você pisou com um calçado muito duro várias vezes ou você corre, faz alguma coisa, alguma atividade física que tenha muito impacto e aquele cálcio vai sendo depositado e criando esse espinhozinho. Olha, ele é muito chato, muito incômodo. Eu tenho esporão de calcâneo, eu descobri isso jogando futebol com a minha amiga Leninha, ela deu um chute na sola do meu pé e começou a doer. Eu achei que tinha quebrado, quando eu bati o raio-x eu tinha um esporão. E ele nunca havia doído, porque a minha planta do pé, a minha sola, ela é bem alongada. E como eu uso sapatos adequados, ela não dói, só doeu quando foi traumatizado, quando foi chutado. Mas rapidamente eu resolvi o problema e nunca mais ela doeu. Então quer dizer que você pode cuidar o esporão de calcâneo e graças a Deus não tem mais dor. O pior é se você achasse que ia doer para o resto da vida. Só dói para o resto da vida se você não tratar direito. Aí tem um problema maior, que se você não tratar direito, vai virar a fascite plantar. Então, a fascite plantar, ela pode vir do esporão ou de uma outra alteração que você tenha na fáscia plantar. Fáscia plantar é uma parte acima da sola do pé. Você tem a sola do pé, a outra camada é uma fáscia. Aquela fáscia inflama e começa a ficar rígida e muito dolorida. Normalmente você está dormindo tranquilo e você levanta de manhã, pisa no chão, parece que tem espinhos na sola do pé, furam, dói. E durante o dia a mesma coisa, enquanto você está andando, a dor é até suave, mas quando você para e que vai recomeçar a caminhada, aí ela piora. E é uma dor chata que te limita e te impossibilita de fazer um monte de coisas. Então, você tem que parar atividade física, tem que parar tudo? Não, você pode fazer tudo que você quer fazer, contanto que você trate. O esporão de calcâneo não pode ser operado, você não pode tirar aquela espícula óssea, porque se você tirar, normalmente o seu organismo vai sentir que está sendo agredido e vai lá e faz novamente o outro esporão. Então, você tira o esporão quando ele está... O médico vai determinar isso quando ele está muito exagerado ou está causando uma lesão secundária. Então, se o médico achar que tem necessidade, ele vai fazer, mas é raro os casos de cirurgia de esporão.
Então, tem como você tratar sem precisar de cirurgia. E não se preocupe, porque você vai ter esporão para o resto da vida, mas ele não vai te incomodar. Eu descobri que tenho há 3 anos e nunca mais senti dor. Não é porque é a doutora que não sente dor. Mentira, eu sinto dores também. Mas eu cuido dessa dor e depois ela não volta mais. Todo mundo sente dor, isso faz parte do nosso corpo e é uma defesa para o seu corpo. Quando está doendo, tem alguma coisa errada. Então, procure saber o que fazer. O principal é saber o que fazer. Então, como pode ser tratado esse esporão de calcânio? Pode ser tratado com a fisioterapia convencional, ou seja, o médico te manda para o fisioterapeuta, ele vai usar aparelhos, ou alguns usam banho de parafina, alguns usam o turbilhão, outros usam o ultrassom, o TENS. Tem várias técnicas, depende de cada profissional. O profissional que se sentir mais à vontade vai usar aquela técnica que ele domina mais. Outros fazem acupuntura, outros fazem massagem, outros fazem alongamentos. Cada um vai tratar de um jeito, mas não deixa de ser fisioterapia. Só que eles podem tratar como for, você precisa manter um alongamento e um trabalho durante um tempo. Começou a dar uma dorzinha, já sabe o que você tem. Cuida novamente, certo? Não deixa chegar ao ponto de virar uma fascite plantar e inflamar tudo. Agora, o principal é o calçado. Pensa, se você tem uma espícula óssea no calcanhar, você tem que evitar grandes pressões nesse calcanhar. Então, o seu sapato tem que ser confortável. Você não pode usar aquelas rasteirinhas que fica batendo no chão quando você anda, ela faz plec, plec, plec. Aquilo não existe, aquilo não é sapato, gente. Aquilo é para mutilar o pé. Então, não use esse tipo de calçado. Use sempre calçados confortáveis. O mais confortável é o tênis. Então, você vai fazer uma caminhada longa, ou a sua caminhada do dia a dia, ou vai fazer uma compra na 25 de março e vai andar muito, põe um tênis confortável. Tem várias maneiras de você saber se o sapato está confortável. Uma delas é usando. Eu não vou dizer para você, olha, o melhor sapato é aquele que você coloca e o pé fica na posição X. Não é assim, porque cada pé é de um jeito. O pé direito não é igual ao pé esquerdo. Eu não posso dizer para você qual é o melhor sapato sem nem olhar o seu pé. Então, coloque, sinta-se confortável. No outro dia, seu pé não doeu com ele, ele está bom. Agora, pensa, sapato tem vida útil. Você comprou um sapato em 1980 e vai achar que vai durar a vida toda? Não é porque ele não está descolando que ele está bom. Ele não está mais anatomicamente cabendo o seu pé. O seu pé já está torto. Tem colegas que jogam futebol comigo que tem chuteira de 5 anos e fala, agora eu comprei uma nova, está machucando meu pé. Eu falei, não, agora ela está arrumando o seu pé, porque você está com uma deformada. Então, pensa, o sapato tem que ser confortável e adequado para o seu pé. Cada pé, um tipo de sapato. Você pode ir no fisioterapeuta e ele olhar e te indicar, olha, isso aqui é melhor, aquele é melhor, você precisa de palmilha, ou você não precisa, mas para isso a pessoa tem que olhar seu pé. Eu não posso daqui avaliar pé por pé, mas você sabe que existe um tipo de avaliação que vai dizer se seu pé precisa de um sapato adequado. De preferência que ele não seja completamente reto, que ele tenha um leve saltinho, tipo Anabela, um amortecedor traseiro, uma coisa bem confortável, tá bom? Existem os tratamentos medicamentosos que os médicos passam, que são os anti-inflamatórios, normalmente com cortisona ou os anti-inflamatórios de uso tópico com diclofenaco. Então, assim, a medicação depende do médico, cada um vai ver o que você já toma para não comprometer. E esse tratamento medicamentoso é o mais curto possível, porque se você fizer a fisioterapia, você vai tomar remédio por pouco tempo, porque o efeito da fisioterapia no tratamento do esporão de calcânio é rápido. O efeito é rápido. Então, se você fizer uma boa fisioterapia, em pouco tempo você já pode parar de tomar os remédios e só fazer a fisioterapia. Outras atividades físicas que você faz no dia a dia, você não precisa parar. Dependendo do grau de dor que você tiver, você vai diminuir um pouquinho a frequência desses exercícios, mas você pode continuar fazendo com a orientação, é claro, do seu fisioterapeuta ou do seu treinador para você fazer uma atividade certinha. Beleza? Eu vou te ensinar agora, no próximo bloco, como você tratar essa dor em casa. Ah, mas aí eu não preciso do fisioterapeuta? Não é isso. Se a dor está leve, começando, e você quer
dar uma minimizada nisso sem precisar ir ao médico, então você já começa a tratar. Se ela piorar e não melhorar, é porque o seu caso está muito inflamado, precisa da intervenção do profissional, certo? Então vamos partir do ponto que você está com a leve dor ou que você já sabe que tem esporão, já tratou uma época e agora ele recomeçou a dar uma doidinha e você quer saber o que você pode fazer para ele não doer mais. Então, no quadro Mexa-se Comigo, eu vou mostrar para você como fazer esses exercícios, esse tratamento em casa de uma maneira segura, sem contraindicação. Não saia daí, eu volto já já, depois dos comerciais. Voltando do quadro Mexa-se Comigo, eu vou ensinar você a cuidar do esporão de calcânio e da fascite plantar. Uma dor chata que incomoda quando você levanta de manhã. Pisa no chão, parece ter espinhos na sola do pé. É horrível. Então vou lhe ensinar uma maneira fácil. Primeiramente, você vai pegar uma garrafinha, pode ser refrigerante, pode ser água mineral, o que você quiser. Você vai encher essa garrafinha com água. Depois que ela estiver cheia, você vai colocar no congelador. Quando ela estiver totalmente congelada, você vai usar ela. Então, a mesma garrafinha pode ser usada todos os dias. Acabou de usar, repõe no congelador para congelar novamente, tá? O gelinho que está dentro é que vai ser o santo remédio. O gelo é importante? Muito. O gelo é analgésico, tira o edema e é um anti-inflamatório natural. Não precisa de medicamento, o gelo é maravilhoso. Então, você vai pegar essa garrafinha de gelo, vai colocar no chão e vai passar o tempero sobre ela. Se você tem fascite plantar, você precisa passar o pé todo em cima do gelo. Se você só tem esporão de calcânio, você pode passar só o calcanhar. Se a dor é no calcanhar, você pode passar o gelo só no calcanhar. Se a dor é no pé inteiro, você rola a garrafinha no pé todo. Durante 20 minutos. Ai, tá lá vendo aquela novelinha da Globo chata, ou então aquela da Record mais chata ainda, porque eu não gosto de novela. Então você passa o pezinho. Faz o seguinte, entra no YouTube e vê todos os meus programas, é mais vantajoso que assistir novela. Então você vai lá, passa o pezinho no copo, no gelo, 20 minutos. Depois desses 20 minutos, você vai massagear e alongar esse pé. Bom, tem duas maneiras de você massagear. Uma, você pode colocar ele depois numa água morninha com sal grosso para ele relaxar e você massagear. Se tiver muito doído, faça isso. Coloque numa bacia com água quente, deixe relaxar mais um pouquinho, depois você massageia. Se não tiver muito doído, uma dor controlada, só enjoadinha, você vai massagear ele. Como que você vai massagear? Você vai passar... Pode ser diclofenaco, gel de arnica, óleo canforado, doutorzinho, qualquer tipo de coisa que você goste de passar. Um hidratante comum. O importante não é o que você passa, é como você passa. Então vamos dizer que a dor está no calcanhar apenas. Você vai massagear o calcanhar com movimentos circulares, com bastante força. A planta dos pés, ela é muito resistente, ela é muito firme. Então você vai massagear com bastante força. Ah, você tem aquelas bolinhas de cachorrinho? Pode passar na bolinha de cachorrinho. Pode passar no cabo de vassoura. Claro, dependendo da dor que você está sentindo. Se for muito forte, só massageia. Aí, você lembra, você tem a fascite plantar, a dor não vem no pé inteiro? Então vou massagear o pé inteiro. Vigorosamente, tem que massagear, movimentar, essa planta do pé, quanto mais inflamada, mais rígida ela fica, então você precisa massagear para ela ficar molinha, ela tem que ser alongada, ó. Você está alongando só a face do pé, alongue, massageie, ó. Passe o dedo com vontade, com força. Massageie com vontade. Se você tem massageador, pode passar. Contanto que o pé esteja bem molinho, bem relaxado, pode passar.
Agora, depois disso, você tem que dar uma alongada no seu tendão do calcâneo, porque esse tendão costuma ficar encurtado de tanto você mancar e contrair o pé. Então você pode pegar uma toalha, uma atadura, uma faixa, uma cordinha, o que você achar melhor. Coloca na ponta do pé, estica o pé e puxa. Conta. 1, 2, 3, 4, até 15. Depois que você puxou, relaxa. De novo. 1, 2, 3, 4, 5. Ah, é ruim alongar assim? Pode alongar em cima da cama também. 1, 2, 3, 4, 5. Do jeito que você quiser. Contanto que você alongue esse tendão para fazer com que libere o tendão do calcâneo, que ele também fica prejudicado quando você começa a mancar. Lembra que eu falei das palmilhas? Vou te dar uma dica importante sobre palmilhas. Existem fabricantes de palmilhas que fazem um monte de palmilhas diferentes e põem na farmácia para vender. Ah, elas não funcionam? Depende. Se você não tem praticamente nada e quer botar uma palmilha de silicone só para poder não fazer pressão na hora que você está andando ou correndo, pode colocar, não vai mudar nada. Mas, se você quer fazer uma palmilha especial para o seu pé, para você ficar sem dor nenhuma, tanto para quem tem pé desabado, pé plano, pé cavo, pé o que for, fascite, artrose, o que for que você tenha no pé, você precisa de uma palmilha? Faça uma palmilha decente. Como que você vai saber que a palmilha é boa? Quando você for fazer a palmilha, um profissional tem que te tirar a medida para fazer a palmilha. Se ele pegar um papelzinho e riscar ao redor do seu pé e disser que está tirando medida da sua palmilha, você fala tchau que eu vou ver em outro lugar, porque aquilo não é medida para tirar de um pé. Como que você tira as medidas de um pé? Você tem que procurar um profissional que use espuma modeladora. Espuma modeladora é isso aqui. Essa aqui está velhinha, está gasta, mas eu vou te mostrar como funciona. Ele vai pegar uma espuma modeladora, vai colocar no chão, vai organizar o seu pé, a sua pisada, e vai empurrar o seu pé nessa espuma. Depois que ele empurrar o seu pé nessa espuma, vai sair nessa espuma, ó, o molde do seu pé. Tá vendo? O seu pé sai direitinho na espuma, dizendo todos os problemas que o seu pé tem. Ele vai fazer um receituário onde vai dizer as alterações que você tem, além do que está sendo visto, que você tem um neuroma de morto, que você tem uma artrose, ele vai dizer tudo. E nesse receituário, juntamente com esse molde, ele vai jogar um silicone aqui e vai tirar todo o molde do seu pé. Então, isso é uma palmilha decente. Por quê? Porque o meu pé direito não é igual ao meu pé esquerdo. Então essa pisada aqui é só minha. Essa palmilha vai ter as minhas características. Então eu vou poder evoluir dentro da minha pisada, certo? Se você daqui a 1 ano, 2 anos vai fazer outra palmilha, ele tem que fazer outra medida dessa, porque aquela que foi já não está igual, lembra? Se você tratou um problema e mandou essa medida, e daqui a 1 ano você for tirar outra medida, você vai ver que vai estar diferente, porque você tratou o pé. Então, se a pessoa vai fazer sua palmilha, seu ortista, seu terapeuta ocupacional, seja quem for que for tirar suas medidas, ou um fisioterapeuta, ou seu ortopedista, ele tem que tirar na espuma modeladora para ser uma palmilha fiel, certo? Se não for na espuma modeladora, não faça palmilha. Ela não é de boa qualidade e nem fiel ao seu pé. Porque o pé direito e o pé esquerdo não são iguais. Imagina o meu pé e o pé da minha vizinha. As duas calçam 37, e daí? Certo? Então, palmilha fiel, palmilha que faz efeito, é palmilha feita na espuma modeladora. Essa é uma dica importante para quem precisa de palmilha. Alguma dúvida? Não entendeu? Tem alguma pergunta? Vai lá no Face, procura lá. Doutora Ada Ribeiro, você vai achar minha página. Pode mandar perguntas. Olha, doutor, não entendi esse negócio da palmilha. Eu tenho outro problema. Ah, você tem neuroma de morto no pé? Não sabe o que é? Quer saber? Pergunta, eu te falo lá. Não vou falar para todo mundo porque é uma coisa rara, não dá em tantas pessoas.
Mas se você quiser saber particular, manda uma perguntinha lá, eu mando um vídeo para você. Pode perguntar, pode mandar outras coisas que vocês querem saber. Ah, eu quero saber uma alteração do joelho. Ah, meu filho tem paralisia cerebral e eu queria saber a melhor posição dele deitar. O que você precisar, eu estou aqui. É só ligar para mim, só mandar uma mensagem. Meu telefone é 15 99830 6552. Pode mandar um zap. Estou aqui de coração para atender todos vocês. Espero que vocês tenham gostado e entendido. Eu tento ser rápida e clara. Faço o possível para conseguir. Um beijo para todos e até o próximo programa Saúde e Beleza com a doutora Ada Ribeiro. Tchau!